母さん。ケンジ、どうしたの? Anda, mulher! やめてください。 Quando o medo veio de verdade, Kenji não procurou o português. Voltou para a primeira língua. A língua da mãe. A língua do susto. A língua que sai antes da razão. Levanta isso, japonês! Tá surdo? Ele não entendeu. Senhorzinho, ele tá fazendo corpo mole. Não. Ele não sabe a língua. Colono aprende no serviço. Não com vara, Bento. Filho de patrão mole tá nisso. A primeira vez que vi Kenji, ele estava sendo condenado por uma palavra que não conhecia. Naquela fazenda, não entender uma ordem parecia desobediência. E desobediência ali quase sempre virava castigo. Naquele instante, minha palavra pesou mais que a dele, porque meu sobrenome mandava. Kenji percebeu isso. Por isso não me agradeceu. Como você se chama? Nome. Kenji. Foi a primeira coisa que ele me deu. Não foi obrigado. Não foi desculpa. Não foi medo. Foi o nome dele. E eu recebi como quem não sabia se merecia guardar. Saka. Saka. Café. Café. Agora virou escola. Eu achei que estava ajudando, mas ainda falava como quem mandava. Kenji repetia porque precisava sobreviver, não porque confiava em mim. Naquela fazenda, até a bondade vinha vestida de autoridade. E ele sabia reconhecer a autoridade de longe. O senhorzinho tomou as dores do japonês, coroné. Eu vi. Na frente dos colonos. Antônio gosta de escolher vergonha difícil. Meu pai não precisava gritar para ameaçar. Bastava olhar. Na fazenda, tudo tinha dono, função e distância. Eu era filho dele. Kenji era contrato. Sua mão Não. está sangrando. Trabalho. Ele não sabia muitas palavras, mas sabia recusar. Aquilo me incomodou mais do que devia. Eu estava acostumado a gente aceitando o que eu oferecia. Kenji não aceitava nem alívio sem desconfiar do preço. Água. Água. Pano. Pano. É para sua mão. Dessa vez, deixei os objetos falarem primeiro. Água, pano, distância. Parecia pouco, mas para Kenji, talvez fosse a primeira ajuda que não avançava sobre ele. Posso? Não mando. Posso. Ele repetiu minha palavra sem saber o peso dela. Posso. Na boca dele, parecia pergunta e permissão ao mesmo tempo. Eu toquei a mão de Kenji como quem atravessa uma cerca. E tive medo de querer atravessar de novo. Arigato. O que quer dizer? Obrigado. Arigato? Arigato. Foi a primeira vez que vi Kenji quase rir. Quase. Um pedaço pequeno de alegria, escondido antes de virar escândalo. A fazenda continuava a mesma, mas aquele depósito ficou diferente.
Eu falei errado? Errado. Muito errado? Errado. Aquilo devia ter sido nada. Uma palavra errada, um riso curto, uma mão enfaixada. Mas foi a primeira vez que Candy deixou de parecer só assustado. E eu gostei demais de ter causado isso. Senhorzinho agora ensina japonês também? Cuide do seu serviço. Zinho. Zinho. Ele não entendeu a provocação, mas entendeu o riso. Isso era pior. A língua podia esconder palavras, nunca desprezo. Candy fechou o rosto, antes que eu soubesse protegê-lo. Senhorzinho. Não, por favor, Antônio. Antônio. Sim, Antônio. Meu nome já tinha sido dito por muita gente. Por medo, por interesse, por costume. Mas na boca dele saiu sem o peso da minha família. Como se eu pudesse ser só eu. ケンジ、大丈夫、母さん。 Sua mãe? Boa noite, senhora. Ali eu entendi outra coisa. Candy não era só o rapaz que precisava de defesa. Ele era a defesa de alguém. Eu tinha olhado para ele como ferida. Ele me mostrou uma casa inteira. Aqui, para você. Pagar? Não. Por quê? Essa foi a primeira pergunta dele, que me deixou sem chão. Por quê? Eu podia dizer piedade, podia dizer educação, podia dizer que era o certo, mas nenhuma dessas respostas era limpa. Porque você precisa. Não. Não? Eu trabalharia. Eu paga. Ele recusou minha bondade como quem recusa uma coleira. Eu devia ter me ofendido. Talvez tenha me ofendido. Mas a parte mais honesta de mim admirou. Candy não queria favor. Queria dignidade. Isso não precisa. Precisa. Então, está pago. Aceitei porque recusar seria tomar outra coisa dele. Não era dinheiro nem presente. Era equilíbrio. Naquela noite, Candy levou minha caderneta e deixou meu sossego dobrado na minha mão. Onde estava? No depósito, meu pai, Com o japonês? ensinando português. Meu pai não perguntava para saber. Perguntava para medir a mentira. E eu menti mal. Porque uma parte da verdade ainda estava na minha mão, dobrada em pano, quente de vergonha. Colono aprende serviço. Ele precisa entender as ordens, meu pai. Ele precisa obedecer. Não é a mesma coisa. Cuidado com essa diferença, Antônio. Foi o primeiro aviso. Pequeno. Educado. Meu pai não temia Candy. Temia o que eu deixaria de obedecer por causa dele. Arigato. Naquela noite, a fazenda inteira dormiu em português. Meu pai sonhou em ordem. Bento em castigo. Eu fiquei acordado repetindo uma palavra que não era minha. Candy tinha me dado outra língua sem perceber. Candy. Antônio. Olha o serviço, japonês. Hai. Foi só meu nome. Nada mais.
Mas ele disse diante do terreiro inteiro, sem senhorzinho, sem patrão, só Antônio. E isso me atingiu mais do que qualquer desafio. Senhorzinho tá olhando demais, não? Volte ao trabalho, Bento. Antônio! Sim, meu pai. Naquela fazenda, um olhar também podia denunciar. Eu ainda não sabia chamar aquilo de desejo. Candy talvez também não. Mas meu pai sabia reconhecer perigo. E naquela manhã, o perigo tinha aprendido meu nome. Arigato. No. Arigatou. Arigato. Merio. No começo, eu achei que ensinaria a língua da fazenda. Mas Candy não aceitava ficar só do lado de quem aprende. Ele corrigia pouco, com cuidado. E isso me diminuía do jeito certo. Casa. Casa. Minha casa. Grande. Você feliz? O quê? Casa grande. Você feliz? Eu... não sei. Ele tinha poucas palavras. Mesmo assim, escolhia as que doíam. Ninguém naquela fazenda me perguntava se eu era feliz. Só se eu obedecia. Candy não sabia essa regra. Japonês, baixa a cabeça. Entendeu agora? Entendi. Então obedece. Eu trabalharia. Trabalha calado. Não, bicho. Aquilo me atravessou. Não porque Bento falou, mas porque Candy respondeu. Ele tinha entendido. Talvez já entendesse havia dias. Eu devia ter feito alguma coisa. Você vê. Vi tarde. Agora, vê. Eu queria pedir perdão com palavras bonitas. Kenji não me deixou esconder nelas. Ele disse, agora vê. Foi acusação, foi permissão, foi começo de castigo. Cocô. Cocô, Aqui. uma palavra pequena, do tamanho de 2 dedos no peito. Do tamanho de um lugar onde ninguém da fazenda mandava. Cocô. Kenji, Aqui? aqui. Quando a mão dele encostou em mim, eu esqueci a tradução. Não porque não entendi, mas porque entendi demais. Candy perguntou, aqui? E todo o meu corpo respondeu, antes da minha boca. Antônio. Eu estou aqui, Candy. Cocô. Cocô. A gente achou que o perigo era se tocar. Mas o perigo maior era alguém entender o que aquele toque dizia. Candy tinha aprendido aqui. Eu tinha aprendido fica. Bento aprendeu outra coisa. Vantagem. Amanhã. Amanhã. Eu venho. Eu espero. Amanhã parecia a palavra inocente, mas na boca dele virou promessa. Não de salvação, de retorno. E eu aceitei como se o mundo lá fora não existisse. Coroné,
O senhor precisa cuidar do seu filho. O que Antônio fez? Não o que ele fez, senhor, mas com quem. Chame Antônio ao amanhecer. Na boca de Kendi, meu nome tinha virado casa. Na boca do meu pai, o nome dele virou sentença. A gente ainda não sabia. Mas o beijo não tinha terminado no depósito. Ele tinha acabado de chegar ao casarão. Bento me trouxe uma preocupação Sobre mim? sobre o nome que você carrega. Então fale comigo, meu pai, não com ele. O amanhecer não trouxe alívio. Trouxe meu pai sentado como juiz. Bento não precisava acusar em voz alta. A presença dele já dizia bastante. E eu sabia quem seria transformado em culpa. Amanhã ele não trabalha mais aqui. O senhor vai expulsá-lo? Não. Vou alocá-lo em outra fazenda. Expulsar ainda parecia simples demais para o meu pai. Ele preferia uma palavra limpa. Alocar. Como se Kendi fosse ferramenta. Como se uma vida pudesse ser mudada de lugar sem sangrar. Ele não vai aceitar. Ele não precisa aceitar. A mãe dele também? A dívida não veio sozinha. Ela fica para pagar. Meu pai falou de dívida como quem fala de cerca. Uma linha no papel, uma linha na terra, uma linha no pescoço de quem devia. E Kenji estava preso às 3. 母さん、ケンジ、どうしたの？ Anda, mulher! やめてください。 Quando o medo veio de verdade, Kendi não procurou o português. Voltou para a primeira língua. A língua da mãe. A língua do susto. A língua que sai antes da razão. 大丈夫、母さん。ケンジ、大丈夫、大丈夫。 Soltem os dois. Eu não entendi todas as palavras, mas entendi mãe. Entendi para. Entendi o som de alguém tentando acalmar quem ama, enquanto também está preso. E o português da fazenda me pareceu cruel demais. A carroça sai com ele antes do sol. Pra onde? Para a propriedade do coronel Nicolau. の、fica 母さん。お願い、お願い。 Meu pai não chamava aquilo de castigo. Chamava de ordem. Bento não chamava de crueldade. Chamava de serviço. Kendi, mesmo sem português bastante, chamou pelo nome certo. Mãe. Eu pago a dívida. não. Kendi. Você compra? A pergunta dele doeu, porque podia ser verdade. Naquela fazenda, dinheiro quase sempre significava dono. Eu quis quebrar uma corrente. Kendi viu outra se formando. E eu precisei escolher cada palavra como quem segura vidro. Não quero comprar você. Então, Quero abrir a porta. Você atravessa se quiser. 母さん vem? Ela vem. Não sem 母さん。 A porta é para vocês dois. Ali eu entendi a ordem do coração dele. Primeiro a mãe. Depois a liberdade. Depois eu, se ainda houvesse lugar. E era assim que tinha que ser. Está escolhendo isso contra seu nome, Antônio. Estou escolhendo não dever o meu silêncio, meu pai. Por ele? Por mim. O papel não comprou Kendi.
não comprou a mãe dele. Só abriu o que meu pai mantinha fechado. A escolha ainda era deles, e a minha também começava a ser. Está aberto. Aberto. Você escolhe. Eu quis oferecer a mão. Não ofereci. Tinha aprendido tarde, mas tinha aprendido. Kendi não precisava ser conduzido. Precisava ver o caminho livre. Vai, Kendi. Você está livre. Livre. Eu achei que aquilo era o fim certo. Ele livre. A mãe livre. Eu ficando com o peso do meu nome do lado de dentro. Talvez amor fosse isso. Abrir a porta e não atravessar junto se ele não chamasse. Antônio, Cocô, Kendi. você vem? Eu passei tempo demais achando que Cocô era lugar. Como aqui, no chão, na sala, no peito. Só naquele portão entendi que Kendi estava me mostrando onde eu tinha ficado. Se atravessar, deixa meu nome. Então eu deixo. Por ele? Não, meu pai. Por mim. Eu queria dizer que saí por amor. Era verdade, mas não era tudo. Saí porque finalmente vi a jaula. Kendi abriu o mundo sem me puxar. Eu só precisei atravessar. São Paulo primeiro. Trabalho? Trabalho. Casa depois, né? A liberdade não parecia bonita naquele banco. Parecia cansada, cheia de medo, fumaça e pouca moeda. Mas Kendi estava ao meu lado. E a mãe dele também. Isso era o único final possível. Essa palavra é nova. Nossa. Nossa? Sim, nossa. A gente não ganhou o mundo. Ganhou um cômodo apertado, um balcão velho e uma porta que fechava por dentro. E para nós, aquilo já era quase milagre. Coco quer dizer aqui, Sim. mas comigo é diferente? Antônio, Cocô. Eu entendi tarde. Kendi não repetia Coco para me ensinar uma palavra. Ele apontava para o peito porque eu estava ali. Desde antes de termos coragem, desde antes de existir, nós. Eu moro aí? Mora. Desde quando? Desde Saca Caída. Gotta be heaven and hell. Once again, you stab a chest. Swear to God, you're a narcissist. Never again. Through the fire, through the flames. That's how it burns when I hear your name. Eu passei a história inteira tentando traduzir Kendi. No fim, era ele quem me traduzia. Meu nome, meu medo, meu lugar no peito dele. Lose yourself.